Fala galera, então venho com mais um unbox aqui pra vocês. E aí, o que que vocês acham que tem aqui? Bora abrir aqui e descobrir. Bora lá? Então galera, já tô tirando aqui, vamos ver o que tem aqui dentro. Olha aqui. E aí galera, o que que vocês acham? Olha aí, esse pacotinho aqui, vamos tirar. Será que tem aqui dentro? Vamos ver. E olha aqui galera, um SSD. Um SSD aqui chinês, dessa marca aqui, olha aí. Hashcare. Olha aí, Solid State Drive SSD. Olha aqui, no caso esse aqui é de 120 GB. Olha aí galera, comprei baratinho lá no AliExpress, que eu vou estar dando diversas aplicações aqui pra ele. Também comprei no caso aquele adaptador USB para estar conectando nas portas aqui USB. E o bom do SSD é que a velocidade dele é bem rápida se fosse comparada a um HD ou pendrive. Então é muito bom estar usando aqui um SSD. Olha aí. Então se vocês gostaram dessa dica, se inscrevam no canal, deixe um like, comente, compartilhe. Valeu!